Galera, soca só essa bomba aí, olha isso, cara. Uma especulação que eu soltei algum tempo aqui no canal acabou praticamente se confirmando. Ao que tudo indica, os Vingadores Secretos vão estar no filme Vingadores Guerra Infinita. Segura aí. Ei, Nerds Trunks, Peter aqui. Galera, talvez vocês não se lembrem, mas eu fiz um vídeo, cara, há pouco tempo atrás aí, falando sobre as chances de Vingadores Guerra Infinita ter os Vingadores Secretos. É outro grupo, seria uma situação maravilhosa, né? Um outro grupo dividindo as atenções junto com Vingadores, os Vingadores a gente já conhece, uma nova formação, cara, seria um absurdo isso a gente poder ver num filme. Tá tudo dito num vídeo lá, então basta você procurar. Só que vamos conversar mais sobre isso aqui agora. Muita coisa indicava que esse grupo ia entrar no universo cinematográfico da Marvel. O último trailer, em especial, me trouxe até algumas coisas que me deixou com a pulga atrás da orelha. E, de fato, galera, Vingadores Guerra Infinita deve mostrar os Vingadores Secretos, mas vocês não acreditam como é que foi, cara, que a gente descobriu isso aí. Foi por causa, segura aí, cara, de um brinquedo. É o quê? É, galera, de um brinquedo. Você pode não saber, mas brinquedos costumam, sim, revelar várias coisas. Muita gente conseguiu tirar várias teorias mostrando brinquedos que estavam saindo do Goku, né? Teorias pro futuro de Dragon Ball. Isso acontece muito com Marvel, com DC. A gente consegue ver, as pessoas às vezes colocam o escudo do Capitão América, a gente consegue ver trejeitos dos super-heróis, cortes de cabelo maluco, barba. Então a gente consegue ver o que vai estar acontecendo ali. E não foi diferente com esse que aconteceu agora com esse brinquedo que saiu aí. Antes de continuar com esse bate-papo aqui da gente, queria pedir pra você se inscrever no canal e clicar no sininho. É, galera, passa a fazer parte aqui do Enerd pra ajudar a gente. Deixa o like já e vambora. Bora. Mas enfim, cara, que papo é esse de brinquedo, né? Você não deve estar entendendo aí. Bom, galera, não é exatamente o brinquedo, mas sim um texto relacionado, né, aos action figures e merchandising de Vingadores de Guerra Infinita, né? Porque sai bastante coisa relacionada ao filme. O problema é que sai antes, muitas vezes sai antes esses brinquedos, né? Você tá comprando o action figure antes de sair o filme. Então, logicamente, vai ter spoilerzinho aqui, ou tá ali na descrição. Você pode, se você for um bom entendedor, minha palavra basta. Esse texto descritivo sugere que a gente vai ter a presença dos Vingadores Secretos, que vão ser liderados pelo Steve Rogers, vulgo Captain America. No site da Toys R Us, que é a maior loja de brinquedo aqui nos Estados Unidos, inclusive, até há pouco tempo aí que eu soube, decretou a falência. Não sei se a galera soube disso aí. Tá conseguindo concorrer com a Amazon. Mas isso é pra outro vídeo. Pra outro vídeo, não, pra outro canal. É o seguinte, no site da Toys R Us, tem algumas descrições de brinquedos dos personagens da Marvel, como parte da divulgação dos produtos relacionados ao filme. E a descrição do Capitão América acabou dando esse spoiler pra gente. Abre aspas. Desde que se opôs aos acordos de Sokovia, o super soldado tem permanecido abaixo do radar, enquanto continua a fazer o que acredita ser certo, salvando o mundo em uma missão clandestina por vez. Fecha aspas. Galera, não, tá na cara isso aí, cara. Pois é, galera. A parte final dessa descrição sugere a existência dos Vingadores Secretos. Essa equipe, pra quem não sabe, é liderada pelo Capitão América. E nos quadrinhos, funcionava meio que como uma equipe à parte dos Vingadores, fazendo um trabalho meio sigiloso. Daí o nome, né? Vingadores Secretos. Sigiloso Vingadores Secretos, mas é isso. Os Vingadores Secretos é meio recente. Relativamente recente. Surgiu no início dessa década atual. É como uma espécie de desdobramento dos eventos da Guerra Civil. Porque depois que aconteceu a Guerra Civil, cara, mudou muita coisa. Mas enfim, galera, saindo aí de Guerra Civil, Invasão Secreta e Reinado Sombrio. Inclusive, dura até hoje na revista do Capitão e Gavião Arqueiro pela Panini aí. Vocês que me perguntam, nem que eu posso ler, Peter? Pode ler nas revistas da Panini, cara. Vai na banca de jornal e compra. Lá você vai ficar bem atualizado, por sinal, e sem aquelas traduções malucas que você encontra na internet, cara. Em site pirata eu tenho que falar. Galera, site pirata tem prós e contras, né? Você acaba encontrando o que você quer, mas com tradução bem, bem questionável. O Capitão América voltou depois que ele abandonou o governo por conta da lei de registro de super-herói. Você lembra aquele negócio? Vai se registrar? Se não vai se registrar? Quem que vai ficar em qual time? Enfim. Essa operação dos Vingadores Secretos, meio espiã, né? Era feito no elenco original aí pelo Capitão América, pela Viúva Negra, Sharon Carter, que é Agente 13, Máquina de Combate, Homem-Formiga, Nova, Valkyria e o Fera. E depois também entraram aí Gavião Arqueiro, Hulk, Agente Phil Coulson, Maria Hill e a Harpia. Entre outros personagens aí. Já pensou, galera, uma equipe dessas do filme? Logicamente vai depender da finalização da compra da Fox pela Disney, porque o Fera pertence à Fox. Mas vamos ver, se tudo der certo, a gente vai poder ver todo mundo junto, a cambada toda. Então muitos desses boatos que a gente pensa que vai rolar, ah, vai aparecer Deadpool, vai aparecer Wolverine, vai aparecer Fera. Não, não, isso não vai aparecer porque a compra da Fox ainda não foi concretizada. Por mais que esteja lá preto no branco, ainda tá sendo investigado lá por questão de monopólio. Estados Unidos é mais complicado, galera. Não é tão rápido quanto no Brasil, não. Aliás, no Brasil demora pra caraca. Falei besteira, esquece. Já no filme, o Capitão América, o Falcão, a Viúva Negra, né, o Gavião Arqueiro e o Soldado Invernal, eles parecem ser membros certos dos Vingadores Secretos. A Feiticeira Escarlate
é dúvida ainda, ok? O Visão e Máquina de Combate estavam do lado do Homem de Ferro em Guerra Civil, mas parecem querer ajudar o Capitão dessa vez. E não sei se vocês lembram, se vocês leram Guerra Civil e foram acompanhando pra frente nos próximos sacos, vocês viram que volta e meia tem gente que sai de um lado e vai pro outro, próprio Homem-Aranha. O Homem-Aranha não ficou satisfeito com aquela enganação do Tony Stark todo, com aquele uniforme dele, falou, não quero mais ficar nesse lado, e foi pro lado do Capitão América, que, no meu ver, era o lado certo. Logicamente, não bate com muito de vocês que é mais a favor do Tony Stark. Mas enfim, eu torcia pro Capitão América. Eu estou sentindo uma treta! E assim, galera, possibilidade de ter os Vingadores Secretos dentro do filme, que é Vingadores Guerra Infinita, abre um leque de, sabe, de coisas absurdas pra gente poder assistir no filme. É muito bacana isso, porque são dois grupos muito poderosos e que disputam muito, assim, tá no mesmo limiar de poder. Então você conseguir ver isso no filme, se o filme conseguir abordar isso, e assim, você pode falar o seguinte, poxa, Peter, mas isso não segue a cronologia da história em quadrinhos. Na verdade, segue mais ou menos, mas a Marvel no cinema não tá fazendo exatamente como tá nos quadrinhos. Ela segue um pouquinho ali, um pouquinho aqui, e vai seguindo, como fizeram lá no filme Ragnarok. Pegou um pouquinho de Planeta Hulk, misturou com Ragnarok, que aliás, Ragnarok ali não tinha nada a ver, mas enfim. Mas foi pegando um pouquinho ali e fez o filme Ragnarok, né? Então, isso pode acontecer, porque assim, como é que surgiu os Vingadores Secretos? Os Vingadores Secretos surgiram depois, como eu falei, do desdobramento de Guerra Civil, que aí a gente teve algumas sagas muito importantes. É porque depois do Guerra Civil, o que aconteceu? O Capitão América foi morto, vocês devem saber isso, levou um tiro quando tava subindo as escadas lá do tribunal pra ser julgado. E quem foi culpado da morte dele? Foi o Tony Stark. Tony Stark perseguiu ele e acabou sendo... foi um bode expiatório. Quem que assumiu, né? Quem que assumiu a nova formação dos Vingadores, pelos Vingadores Sombrios, na saga Reinado Sombrio? Foi o Norman Osborn. Então, com esse Reinado Sombrio, cara, foi tudo dali. Tudo saiu dali. Né? A gente começou a ver várias coisas saindo ali. Porque, nessa hora, os Vingadores tiveram que enfraquecer o Norman Osborn pra poder invadir Asgard. Asgard tava em cima, né, acho que de Los Angeles, não lembro se era Los Angeles, não lembro. Tava numa cidade, em cima de uma cidade de... Não, não era Los Angeles, tava em cima de uma cidade isolada nos Estados Unidos, enfim, não lembro agora. Mas tava em cima de uma cidade e eles enfraqueceram a mente do Norman Osborn pra poder fazer com que os Vingadores Sombrios invadissem a Asgard, e aí eles conseguiram, nesse momento, atacar o Norman Osborn que tava, né, cara... assim, incapacitado pra poder vencer aquela guerra lá. Nesse momento surgiu aí o Capitão América vindo das sombras, junto com o Tony Stark e o Thor. Então os três se juntaram de novo pra atacar. Depois de muito tempo, o Capitão América surgiu das sombras, porque todo mundo achou que ele tava morto. Então ele surgiu, né, aquele abraço carinhoso. Foi bacana ver os três juntos de novo nos quadrinhos. E pra enfrentar, os três juntos pra enfrentar Norman Osborn, cara. E aí foi o fim dele. Acabou a carreira dos Vingadores Sombrios. Que, aliás, teve até revista própria nos Estados Unidos. Tanto que vendeu. Foi tão bom a revista que vendeu pra caramba nos Estados Unidos. Galera, é isso. Eu espero, sinceramente, que aconteça isso no cinema. Eu tô empolgadaço que apareça os Vingadores Secretos. Quem sabe uma rixazinha, né, cara? De novo uma... Tony Stark versus Capitão América, dois grupos bacanas, e bem no meio, até se juntando pra ir contra o Thanos, que é o principal vilão. Se você gostou, deixa o like aí, galera, se sugere novos vídeos aí pra mim, novos temas aí, então deixa nos comentários o que você acha que vai acontecer, comenta aí também que eu quero saber a sua opinião. Me segue lá no Instagram, eu tô voltando no próximo vídeo. Valeu, fui!